Olá, queridos, a paz do Senhor. Esse é o seu ADEC TV. Você está no quadro Lições Bíblicas. Hoje nós estaremos estudando a lição de número 11, que tem como tema a visão do templo e o milênio. O textual está no livro de Isaías, capítulo 6, versículo 3. E está escrito assim: E clamavam uns para os outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Verdade prática: o ultraje à santidade divina traz destruição espiritual. A santidade de Deus é a expressão máxima de sua glória. A leitura bíblica em classe está no livro do profeta Ezequiel, capítulo 43, versículos de 1 a 9. E a nossa lição tem alguns objetivos. Primeiro, mostrar a revelação de Ezequiel após a restauração. 2. Identificar o templo do milênio. 3. Relacionar o templo do milênio com a santidade e a glória. Professor Joás, comigo mais uma vez. Nós estamos numa lição muito complexa. Quando nós falamos a lição anterior, falamos da restauração nacional e espiritual. E agora Ezequiel remonta, ou ele relembra, Deus dá a ele uma nova visão, e ele relembra uma visão que nós já estudamos na lição de número 4. Né? Nós estamos falando aqui desse novo templo, do tempo do milênio. É uma lição muito complexa, que tem muita coisa na internet aí, diversificada, e que traz muita confusão se não for bem esclarecida. É a nossa função aqui hoje, né? Sim, é uma lição complexa porque trata de um assunto controverso, né, no meio teológico. Trata especificamente do milênio e ele vai dar detalhes aí do templo dessa época, né? E a profecia, você vê que desde o capítulo 40, né, que Ezequiel vem falando de uma restauração nacional, espiritual, né, de Israel, e agora, na altura do capítulo 43, aí ele vai falar desse templo, né, lá do final dos tempos, dessa última casa, né, que, de acordo com Ageu, né, teria a glória maior do que a da primeira, né, que é tomada até por muitos como a segunda casa, né, mas Ageu fala de uma última casa, né, então isso aponta para o fim também, né, apontava para Zorobabel, mas apontava para o fim também. E Ezequiel parece estar em ressonância com esses outros profetas, né, com Ageu, com Daniel, e ele vai falar desse templo do governo messiânico que viria lá no final, né, dos tempos. Ele, logo no verso 2 do capítulo 40, ele deixa isso bem claro, assim, a consonância, né, com esses outros profetas que profetizaram nesse governo messiânico, no alto monte, né, num reino que se estenderia por todas as nações, né? Então, esse templo é chamado também, lá principalmente por Daniel, né? Em dois capítulos de Daniel, ele é chamado de templo dos gentios, né? Então, não só os judeus vão adorar ali, mas os gentios também. Então, isso aponta lá para o final, né? E é o que a gente vai procurar descobrir aqui nessa lição. Muito bom. Professor, bem aqui na introdução, eu vou ler, depois eu vou comentar, fazer um comentário aqui dentro dessa lição, de uma linha do tempo, desde o tabernáculo até esse novo templo, e a gente vai discutir muita coisa boa sobre isso aqui. Já falamos que a complexidade dessa lição, porque há muitas controvérsias no meio teológico, e isso traz confusão. A verdade, essas controvérsias, até um certo ponto, são boas porque abre a nossa mente com relação a pensamentos que talvez a gente não tinha até então. Mas se a gente pôr o coração nesses comentários e esquecer do que a Bíblia diz, do que está escrito na Bíblia, o perigo está aí. Então, por mais que a gente faça comentários, por mais que a gente traga uma visão nova do texto, nós não podemos sair do contexto bíblico. Esse é o grande fator. Porque uma vez que a gente deixa a palavra de Deus e agarra com comentários que são secundários, isso traz um prejuízo muito grande à obra de Deus, e é ruim. Sim, a gente deve priorizar o texto, né? O que que o texto está dizendo? E aí, assuntos secundários, né? Vai haver controvérsias mesmo. E assim, é preciso haver respeito, né? Respeito ao texto e respeito ao pensamento teológico, né? Para você descobrir a verdade, você vai desenvolvendo teses, né? E vai especulando. E até que o Espírito te ilumine a verdade do texto, esse é o caminho mesmo, né?
Não tem outro jeito de fazer exegese. É desse jeito mesmo, né? Então é preciso muito respeito, né, ao pensador que está se debruçando sobre aquele texto, né, mas um respeito maior ainda ao texto, né, não colocar a sua impressão no texto, mas procurar extrair do texto qual que era a impressão do autor, né? Isso é muito bom, professor, porque acima de tudo precisa ter o respeito. Precisa haver o respeito. Principalmente quando a gente vai discutir sobre a palavra de Deus, vai trazer uma interpretação da Bíblia. A gente precisa ter muito respeito à pessoa que está comentando também. É claro que heresia nós não vamos concordar nunca. Heresia não tem conversa com herege. Mas do que diz respeito à interpretação do texto, a gente precisa ter o respeito nisso aí, tá? Mas herege não tem respeito nenhum, não. Herege não tem conversa com o lobo, né? Nós já falamos isso aí. Aqueles pontos centrais não devem ser negociados, né? A Exatamente. divindade de Cristo, né? A unidade da igreja, são pontos centrais, né? A comunhão dos santos. Não dá para negociar com pontos centrais, né? Mas pontos secundários a gente deve buscar descobrir a verdade, né? E dentro do texto mesmo, né? Não no que pensador A, B ou C disse, né? O teólogo tal. A gente deve priorizar o texto. Muito bom. Vamos lá. Introdução. Depois das visões e dos diversos discursos contra o templo e contra a cidade de Jerusalém em Ezequiel, os oráculos divinos substituem as ameaças e castigos por bênçãos futuras. Estudamos na lição passada a restauração espiritual que o profeta anunciou para um futuro distante. Veremos a partir de agora o epílogo da revelação de Ezequiel. É longo e ocupa os capítulos 40 a 48. Mas o registro da volta da glória de Deus aparece depois da descrição do tempo, sendo parte da promessa, das promessas divinas de restauração. Bom, professor, deixa eu situar os nossos irmãos, amigos, que estão sempre com a gente aí, e principalmente nessa lição que nós estamos falando de Ezequiel. Nós já estamos na 11ª lição, estudamos aí 10 lições até agora, desde o primeiro capítulo. Agora chegamos no capítulo 43 de Ezequiel. Ainda tem mais 5 ou 6 a percorrer, né? Até o 48, considerando esse agora. Deixa eu fazer uma linha do tempo aqui, do que nós falamos de templo dentro da palavra de Deus. A nossa leitura diária, e a gente tem feito alguns comentários aí também da leitura diária, de hoje, está falando da glória de Deus se manifestou por ocasião da dedicação do tabernáculo. Eu achei muito importante o comentarista remontar. Êxodo 40, que é a conclusão daquele tabernáculo. O primeiro templo que nós conhecemos assim da presença de Deus é o tabernáculo de Moisés, lá de Êxodo. Pouco tempo depois de ter saído lá do Egito, Deus então ordena a Moisés um tabernáculo que tem três divisões, né? A parte do pátio, onde o povo reunia, depois o lugar santo e o santo dos santos. Ok. Depois desse tabernáculo, aí a gente sabe que passou um tempo, vieram ao período dos juízes, depois Samuel foi o último dos juízes e o povo pede um rei. Veio Saul, depois Davi. Davi quis construir um templo, mas Deus não permitiu. Salomão constrói um templo luxuoso, pomposo, enorme, e a glória de Deus passa a habitar naquele templo. Na inauguração a gente vê isso. Segundo o livro das Crônicas a gente vê isso. Esse templo ele foi destruído na invasão. Nós vemos aqui nos pecados aqui que Ezequiel mesmo citou. Ezequiel, Jeremias, Daniel. Esse templo é destruído. É reerguido depois de 70 anos, não com a mesma glória do primeiro. Nós estamos falando aqui de aparência. Na era, no, na nossa época cristã, no ano 70, esse templo é destruído, veio a ruína. Então o templo veio a ruína. O segundo templo veio a ruína. Isso. Destruído também. Destruído. Veio a destruição. Agora, esse templo que Ezequiel fala é um templo que será reerguido lá no início ali da grande tribulação, daqueles 3 primeiros anos ali de falsa paz. Então é esse templo que Ezequiel está falando. Mas a glória que ele está falando não é a mesma glória aqui de Deus no tabernáculo, porque aqui Deus se manifestava. Agora, nesse templo do milênio, o próprio Cristo vai estar presente. É o ápice da glória de Deus. É a revelação máxima da glória de Deus. Eu estou falando isso aqui só para quem está ouvindo aí entender o contexto da profecia de Ezequiel, que isso aqui é muito sério. É por aí, né? Porque se você olhar essa profecia de Ezequiel e aplicar ela exclusivamente ao templo de Zorobabel, por exemplo, né?
Você não viu ali a manifestação da glória como você viu no tabernáculo, como você viu no templo de Salomão, né? Os textos são claros, né? Diz que os sacerdotes que estavam lá dentro não aguentaram nem ficar ali, né? Por causa do peso da glória, né? Quem estava fora não conseguia entrar, né? Por causa do peso da glória, né? E aí você vê o templo de Zorobabel, que seria a última casa que Ageu fala. Se você interpretar assim, aquele como sendo a última casa, você não vê essa mesma manifestação ali. E você não vê, nem em termos dimensionais, né? Aquele templo ali não chega nem perto desse que Ezequiel descreve, né? Vê que ele gasta pelo menos 6 capítulos descrevendo com riqueza de detalhes o que tem ali e o que não tem, né? Tem algumas coisas que não aparecem ali que a gente sente falta, né? Dos templos antigos, né? Então não dá para dizer que a última casa foi aquela de Zorobabel, né? Se você olhar para o que os textos estão dizendo, né? Os textos proféticos com relação ao último templo, né? Não é aquele que foi destruído no ano 70. Então tem um templo aí que vai ter um protagonismo no cenário profético, né? Nos últimos dias. E esse templo a gente não está vendo ele ainda, né? Mas ele vai existir, né? Ele vai ser importante no desenrolar do calendário profético, da história profética aí, né? Narrada por esses profetas, Ezequiel, Daniel, Ageu, né? Em consonância com esses textos, eles harmonizam entre si, né? Falando desse último templo. Bom, professor, acho que quem está com a gente aqui já observou para que viemos hoje, né? É uma Pois lição é. muito complexa, dificílima. O livro de Ezequiel é um dos mais temidos pelos estudiosos do Antigo Testamento, por causa da complexidade, da figura de linguagem e uma série de fatores aí. Mas vamos lá. Sobre o que vem depois da restauração, essa parte da revelação de Ezequiel segue o mesmo padrão da sua experiência no início de sua vocação, que ocupa todo o capítulo primeiro. A linguagem é a mesma da visão do capítulo 8, quando o profeta foi levado em espírito para Jerusalém e para o templo. Então nós estamos remontando aqui a lição 4 e o capítulo 8. A linguagem é a mesma coisa, não muda. Agora, olha o que vem depois aí dessa restauração. Ponto 1, a porta oriental do templo. Ponto 2, três observações importantes. E ponto 3, as reminiscências. Então vamos lá, ponto 1. A porta oriental. Os capítulos 40 a 42 descrevem o complexo do templo com as suas áreas, os espaços e dimensões. Mas só no capítulo 43, do 1 ao 12, que a glória de Deus aparece. Na descrição do templo, Ezequiel é levado à porta que olhava para o caminho do Oriente. Quando se refere ao retorno da glória de Deus, o profeta volta a falar dessa mesma porta. A intenção do Espírito Santo é fazer o destinatário original desses oráculos lembrar que quando a glória de Deus se afastou da casa de Deus, foi em direção ao Oriente, e que seu retorno será pelo mesmo caminho. Esse caminho do Oriente tem uma importância muito grande nas profecias, né, professor? A gente vem comentando aí desde a primeira lição, né? A gente já deu alguns spoilers lá no começo, né? Desde a primeira Dessa lição. glória retornando aí pelo mesmo caminho que ela foi, né? Então Ezequiel ele não deixa isso passar assim, né? Despercebido. Ele está sempre frisando esse ponto, né? Que quando ele lamentou a saída da glória, ele foi descrevendo como aconteceu. Agora ele vem com a mesma riqueza de detalhes, descrevendo como a glória retorna, né? Com a restauração de Israel, a restauração nacional, política, espiritual, né? Essa glória retorna. Muito bom. Professor, essa porta oriental, por esse caminho do Oriente, também acontecerá a guerra do Gog e Magog, né? O Armagedom. Esse caminho aí, esse vale é muito extenso e a gente já falou muita coisa sobre ele também. Mas eu estou falando da importância da profecia, que é por esse caminho também que o Espírito levou Ezequiel e ele viu as abominações do templo. Sempre por ali. Sempre por ali as visões, quando Deus, lá no capítulo primeiro, depois, né, a primeira visão, depois aquela segunda visão, sempre foi por ali, né? E agora ele pelo mesmo caminho, ele vê a glória retornando. Isso é muito interessante, né?
Bom, eu vou falar isso aqui. Quem convive com esse amigo nosso aqui, que é um amigo em comum, você vai lembrar, né? Isso deve ser importante, porque já tem algumas vezes aí que está frisando aí essa palavra aí, a porta ou o caminho do Oriente. Vamos lá, três observações importantes. Observe que a glória de Deus vinha do caminho do Oriente, quando Ezequiel recebeu a incumbência de anunciar a destruição do templo e a queda da cidade de Jerusalém, ele viu o afastamento da glória de Javé para o Oriente como sinal da sua retirada do meio do povo. O profeta já tinha visto isso na revelação inaugural. Vou saltar um pouquinho aqui. É esse ser da visão do profeta com semelhança de um homem. É o Messias pré-encarnado. Vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade, quando veio ao mundo na plenitude dos tempos. Nós estamos falando aqui dessas observações importantes. Quer dizer que ao vir um ser junto com a glória, ou a glória vinha descer, nessa visão dele. E aqui o comentarista trouxe uma interpretação ao texto, que a gente já vinha falando isso aqui há um bom tempo, você mesmo já citou. Quem é esse ser? Esse caminho por onde ele vai passar para essa restauração dessa glória desse tempo também. É muito bom falar disso, né, professor? Ele descreve, né, esse homem, né, tem a aparência de homem e guia ele nessa visão, né, do último templo, e sua voz é como voz de muitas águas, né, ele tem grande poder. Então, são pontos que são frisados aqui, né, que apontam para o Messias, que é esse rei esperado pelos judeus há muitos séculos até. Né? Ele é esperado, e aqui só está sendo ressaltado, né, a magnitude, né, o poder, né, e a majestade dele, né, está sendo evidenciada aqui. Né? Ezequiel deixa alguns pontos aqui dessa majestade bem visíveis. Né? E isso, para um judeu que lê a profecia, isso dá esperança. Né? Se você olhar hoje, né, para um judeu mais ortodoxo, você vai ver que ele está vestido de preto, né? Ele está de luto porque o templo foi destruído. Há quanto tempo esse cara está de luto, né? Mas ele se porta, né? E ele toda a sua teologia, né? Ela tem esse pano de fundo da esperança da manifestação desse Messias, desse rei. Né, desse filho de Davi, e assim, textos como esse de Ezequiel acendem essa esperança de um jeito que um judeu pode ter certeza que, nas palavras do apóstolo Paulo aos Romanos, né, Deus não rejeitou o seu povo, né, ele pode confiar que as promessas de Deus vão se cumprir, né. E ali a gente, profecias como essa de Ezequiel, do 40 até o 48, né, o final do livro, a gente vê esse povo de Deus sendo restaurado e a gente se vê lá na profecia também. Isso é que é interessante, Muito bom. né? E é por isso que aponta para o final mesmo, né? Que estaremos todos participando, né, dessa gloriosa esperança aí do reino do Messias. Verdade. Ouvimos uma mensagem no último domingo agora. Foi uma mensagem um tempo curto, mas foi poderosa, exatamente sobre esses dois povos que são odiados, os judeus e a igreja, exatamente por essa complexidade de profecias e também pela promessa de Deus. Então, tudo que se opõe, tudo que se levanta contra Deus, não vai amar esses dois povos, nem os judeus e nem a igreja. Eu não estou falando nome de igreja, estou falando a igreja universal de Cristo, a igreja espalhada por todo mundo. Bom, professor, antes da gente encerrar esse primeiro bloco aqui sobre as reminiscências, a comunicação profética e a estrutura dos discursos continua na mesma forma da atividade profética de antes, ou seja, o profeta é levado em espírito. Ezequiel compara essa visão com a de sua primeira experiência como profeta. Estudamos na lição 4 que a glória de Javé se retirou do templo de Jerusalém como sinal da retirada de sua presença do meio do povo. Depois de 14 anos da destruição da cidade santa, Ezequiel foi levado de volta em visão para Jerusalém, no ano 25º do nosso cativeiro, no princípio do ano, no 10º dia do mês. Olha que ele dá data. Estamos falando de 28 de abril de 573 ou 572 a.C. Essa revelação é escatológica, não é para o contexto histórico
em que vivia o profeta. Eu acho essa datação de Ezequiel extraordinária, porque ele fala mês, ano, dia. E assim, isso é impactante nessas profecias para exatamente a verificação ortodoxa do texto e essa verificação histórica. Isso é muito bom, professor. É, essa datação aqui é muito precisa, né? Ele fala dia, mês e ano, né? É muito precisa. É, mas o texto original, ele deixa alguns teólogos assim, né, em cima do muro, do que ele está falando. Aqui, por exemplo, tem uma ocorrência única, né, que é o Rosh Hashanah, né, no princípio do ano. Né, é traduzido assim, mas poderia ser traduzido no primeiro mês. Né? É, agora, princípio do ano, o calendário judaico tem quatro. Né? Tem quatro anos novo. Né? Tem quatro marcas de ano novo, né, no calendário judaico. E aí, qual deles que Ezequiel está falando? Né? É, grande parte dos teólogos acredita que ele está falando do mês de Nissan, né, que é o mês da Páscoa. E, portanto, esses eventos ocorreram nessa época. Né? Ezequiel tá nesse contexto de Páscoa, de preparação da Páscoa. Ele está no décimo dia, né? Faltam 3 dias para começar a grande festividade mesmo, né? De fato. Né? Mas no décimo dia já se vive a Páscoa. Né? Então, a maioria dos comentaristas acredita que é esse mês, é o mês de Nissan, né? Que é um dos marcos de ano novo, né, de Rosh Hashanah entre os judeus. Mas há outros que acreditam que ele está falando do mês de Tishrei, né? E aí já seria numa outra época do ano, né, onde acontece uma outra festa também igualmente importante, né, que é o dia do perdão, né, que é o Yom Kippur. E é uma festa que fala de restauração. Então é uma forte tendência, né, de bons teólogos de acreditar que Ezequiel está falando desse período, porque você vê o contexto de Ezequiel 40 até o 43, que é esse texto aqui, né, é um contexto de restauração, né, de perdão. Então há essa divergência, né? Ele está falando, o ano é 3.188 do calendário judaico. Né, que a gente vê aqui 573 antes de Cristo, né? Mas aí o mês vai divergir aí, dependendo do ponto de vista, ou você está em outubro desse ano aí, né, ou você está em abril desse ano aí, né? Se é Páscoa é abril, se é Yom Kippur é outubro, mais ou menos, né, trazendo para o nosso calendário. Então essa divergência não traz grandes implicações para o texto, mas é interessante olhar com cuidado, não ficar cravando assim, foi. Porque aqui parece que o nosso comentarista seguiu o comentário de um erudito, né? Frederick Bruce, né? F.F. Bruce, né? Faleceu em 1990, e ele disse exatamente isso, né? Ele cravou 28 de abril de 573, né, antes de Cristo. E parece que o comentarista seguiu esse comentário aí, mas isso não é consenso entre todos os eruditos, né? Quando a gente fala desse consenso, é bom lembrar, e é bom a gente sempre falar isso, porque há essas divergências mesmo, principalmente na história. Vamos falar assim, essa variação de 5 anos a mais ou a menos é muito comum na história, é muito comum. Mas quando tem essa datação aqui, por exemplo, você falou do calendário judaico aí, professor. A Páscoa é uma das festas mais importantes, ou se não a mais importante, né? Quando o povo sai do Egito e entra no deserto, a instituição da primeira festa ali foi a Páscoa. E Jesus morreu e ressuscitou também em uma comemoração dessa, era a Páscoa. Então por isso tem essa corrente teológica muito forte. Mas realmente essa datação é importante, mas a datação em si não é o foco da profecia. O foco é a glória de Deus, mas... Foi muito bom você fazer essa ressalva aí, porque tem essa linha teológica, essa corrente teológica aí, que deve ser considerada. O nosso comentarista da lição, que é um erudito também, né, ele acredita, como o F. Bruce, né, que foi nesse mês de Nissan, né, e no dia 10,
né? Mas o ano é esse mesmo, 3188, né, do calendário judaico. E assim, é um dia importante porque antecede a grande festa da Páscoa, né? E assim, é o mesmo dia que a tradição atribui que a Miriam morreu, né? A irmã de Moisés teria falecido no dia 10 de Nissan, né? Então é uma data importante, uma data assim significativa, né, para o povo judeu, né? E assim, num contexto do texto ali também não prejudica, porque pode ter sido exatamente aí, né, que Ezequiel foi levado em visão de novo para ver aquele novo templo, e aqui isso remete à Páscoa também. Eu estou tentando lembrar aqui, a gente está encerrando esse primeiro bloco aqui, mas eu tô tentando, eu ganhei um calendário judaico da irmã Egla, eu quero aqui fazer um agradecimento à irmã Egla, que foi do Reverendo Reinaldo. O Reverendo Reinaldo foi meu professor de grego e hebraico, principalmente o hebraico no curso teológico. Ele sabia tudo e mais um pouquinho, muito bom. E para quem não sabe, o calendário judaico hoje, o ano judaico hoje é o 5.782. Então, você citou isso aí de 3 mil e pouco aí antes de Cristo, é bom a gente. Isso é riqueza, tá, professor? Tem muita coisa que o pessoal pode pesquisar aí de fontes seguras, né? Dá uma segurada aí, professor. Nós vamos para um breve intervalo, voltamos já já com o segundo bloco dessa lição. Você já percebeu a complexidade, mas é uma bênção estudar a palavra de Deus. Voltamos já já. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com o segundo bloco dessa lição boa, complexa, maravilhosa, porque é a palavra de Deus, professor. Mas nós gastamos um tempo maior aí no primeiro bloco, exatamente para esclarecer essas profecias, a datação, esse contexto histórico e teológico, onde há muita divergência. Quando a gente fala de escatologia, eu sempre falo que estudo escatologia há mais de 20 anos, escatologia é um campo minado. Você tem que saber onde pisa, tem que saber onde vai. Porque se você pisar no lugar errado, explode tudo e daí a pouco você vai ficar enrolado nas palavras. É complicado. Difícil. É difícil. Tem gente que acha muito fácil comentar escatologia. Eu fico assim, bato palmo para quem fala isso, sabe? É fácil demais escatologia. Eu não acho tão fácil assim. Professor, vamos lá. O capítulo 2 e o 3, a gente encerra essa lição. O templo do milênio. Nós não vamos ler por questão de tempo, mas tem aqui um templo diferente, uma dispensação diferente, um ritual diferente e como explicar o sacrifício no milênio. Então vamos falar, um templo diferente. Não será o mesmo templo lá, o tabernáculo de Moisés, não será o templo de Salomão, não será o templo reformado e reconstruído por Zorobabel, não será o templo de Herodes, será um novo templo.
Isso é fato, porque Ezequiel traz novas medidas, um novo vislumbrar desse tempo e uma glória diferente também, que é o próprio Cristo. É. E ele é diferente porque, né, além disso tudo aí, tem peças faltando, né? Uhum. Faltando assim, né? Você vê o altar do incenso não está lá, uhum. O candelabro não está lá, uhum. Né? O propiciatório não está lá. Uhum. E a gente sabe que isso tudo apontava para Cristo, então não está lá justificavelmente, né? Não há mais necessidade, né? Uhum. E assim, além disso, né, além dessas diferenças aí, você vê que Ezequiel gasta alguns capítulos dando detalhes, né, até de medidas. Eu já vi uma dessas comparações aí de medição, um teólogo que chegou ao número de 80 quilômetros quadrados. Já pensou? Né? No capítulo 2, no verso 2 do capítulo 40, Ezequiel fala que esse templo é num alto monte, e ele tem uma aparência, um aspecto de uma cidade, né? Então a cidade no alto do monte, e isso tudo aí é o templo, e isso tudo tem 80 quilômetros quadrados. Isso é muito maior do que Jerusalém hoje, é muito, muito, muito maior, né? Então esse templo, essa última casa, não caberia em Jerusalém hoje, né? Então do que Ezequiel está falando? Tem muitas diferenças aí, né? E a gente precisa olhar com cuidado essas diferenças, né? A gente vai ter mais tempo na EBD, mas a gente não vai dar conta de falar de cada uma dessas diferenças aí do jeito que precisa falar, não. Professor, você me fez lembrar um negócio aqui, não quer dizer que é isso não, tá? Deixar claro para quem está ouvindo a gente aí, para quem sempre dá a honra de estar conosco, eu não estou dizendo que é isso, mas dá uma impressão da Nova Jerusalém. Não é? Aquela cidade que descia do céu, está ataviada aí num bom grego, amarrada. Está amarrada no céu e pairava sobre a Jerusalém terrestre. Rapaz, isso dá uma ideia, isso mexe com a imaginação do pregador, né? É interessante. Não estou dizendo que é isso não, tá? Totalmente diferente disso aqui. Mas se quiser, pensar, né? Se quiser comparar os textos, compara o próprio Ezequiel, né? Capítulo 40 em diante, uhum. E olha para os textos de Zacarias 14, por exemplo, né? Do verso 4 ao 10. Ezequiel, próprio Ezequiel, capítulo 17. Isaías, capítulo 2. Miqueias, capítulo 4. Né? Compara essas descrições aí desse novo templo, desse último templo, com a descrição de Ezequiel aqui no capítulo 43, que, né, vai clarear um pouco mais. Professor, e fechando aqui sobre esse um templo diferente, uma dispensação diferente, a dispensação que nós estamos falando aí do período do milênio, isso aí não tem dúvida, né? Essa dispensação será do governo de Cristo na Terra. Esse templo, a glória, e esses utensílios que você identificou muito bem, que Ezequiel não os viu e mencionou que não estava lá, é exatamente porque uma forma da gente entender Levítico é olhando para Hebreus, a Epístola aos Hebreus. Levítico é a sombra e Hebreus é a realidade. Estou usando uma figura de linguagem minha, tá? Levítico é a sombra, Hebreus é a realidade. Então, se você quer entender o que é o tabernáculo, o que é o sacrifício, o que é a oferta, olha em Hebreus, você vai ver que o sacrifício é Cristo, a oferta é Cristo e o tabernáculo, a morada é Cristo. E a glória que estava nesse templo é o próprio Cristo também. Então, por isso que esses utensílios que não estavam nessa visão de Ezequiel, eles desaguam em Cristo. Cristo é a imagem real, o Cristo é a realidade dessas figuras que a gente vê lá em Levítico. Então, isso aí é a explicação mais clara que essa, é impossível, né? Para que precisa de um candelabro se a luz do mundo está lá? Né? Não faz sentido. Né? É insignificante a figura real. Para que precisa do altar? Do incenso lá, uhum. Né? Se a própria glória dele enche toda a terra, né? Não tem necessidade, né? Propiciatório nem se fala, né? O sangue dele já foi derramado, não para cobrir, né? Mas para limpar, né? Todo o pecado. Então não faz mais sentido, né? Bom, professor, a lição é complexa, mas de uma riqueza extraordinária, viu? Muito bom.
Nós já falamos que o tempo é diferente, que a dispensação é diferente, o milênio, isso aqui não tem discussão também, será um governo literal, real, de 1000 anos. O ritual também é diferente, professor, não vai haver aquela necessidade do sacrifício, porque isso já se completou e já se efetivou de forma eficaz em Cristo. E como é que explica esse sacrifício aí no milênio? Esse ponto aqui eu corri aqui para a gente dar uma lida e discorrer isso aqui. O ponto mais crucial da visão de Ezequiel é a descrição do sacrifício. Ezequiel 43, do 18 a 27. No sistema levítico, visto que o Senhor Jesus já cumpriu toda a lei, tornando sem efeito a eficácia do modelo mosaico, isso está em Hebreus 9, 10, de 9, 10 a 15, 10, do 1 a 4, e depois o versículo 8. O apóstolo Paulo usa uma metafórica linguagem do sistema de sacrifício do Antigo Testamento para o culto e o serviço cristão. Isso ele fala em Romanos 12, 1 Coríntios 9, Filipenses 4. Mas existem diversas explicações para o sacrifício no milênio em Ezequiel. Uma delas é a principal. Considera o sacrifício como literal, como memória do sacrifício de Cristo, assim como a ceia do Senhor será celebrada no reino de meu Pai, ou no reino de Deus. Há tanta divergência nisso aqui, professor. Nosso Pai, isso aqui tem muita divergência, tá? Na academia, né, tem pelo menos 5 formas de interpretar isso aí, pelo menos, né? Mas algo comum nas 5 é interpretar de forma alegórica, metafórica, né, ou de forma literal, né? Isso é comum nos 5 pontos de vista, né? A tradição assembleiana, né, o pentecostalismo clássico assembleiano, dispensacionalista, né, que usa o método histórico, crítico, né, para interpretar o texto, vai olhar para esse texto de forma literal. Então, o sacrifício ali é literal. E aí, como explicar isso? Poxa, se não tem aqueles utensílios porque apontavam para Cristo, por que que vai ter sacrifício? Né? E aí a explicação mais clássica é essa aqui, né? É um memorial. Está escrito que nós participaremos de uma ceia, né, com pão e vinho, lá na glória com o Senhor, né, com o Pai, né, diante de uma mesa, né, na presença dos santos. E enquanto esse dia não chega, a gente faz a mesma coisa aqui, né? A gente participa da comunhão, do cálice, do pão, entre nós mesmos, né, enquanto a gente não participa lá com ele. Mas uma coisa é memorial da outra, né? E é um memorial que aponta para o sacrifício de Cristo. Então, por que que esse outro memorial aí, né, do povo eleito, né, do povo judeu, também não seria assim, né? Então, é uma posição aí mais literal do texto, porque o método utilizado para interpretar o texto não permite tornar alegórico um texto que evidentemente é literal. Não há liberação para a gente fazer isso. Assim como a gente não pode pegar um texto que é uma parábola e transformar ele em literal. É uma parábola, né? Então a gente não tem autorização para mudar a característica do texto. Então esse texto aí é tradicionalmente interpretado assim, né? E aí esse sacrifício seria explicado como um memorial, né, do que Cristo fez. É interessante que hoje a igreja participa da ceia do Senhor como esse memorial, apontando para uma ceia que se cumprirá no reino do Senhor, no reino de Cristo. Isso é fato. Agora, hoje em dia, professor, há esses sacrifícios em Israel? Eles continuam sacrificando, continuam mantendo esse protótipo levítico? Não, porque não tem o templo, né? Então, olha que informação importante. Nesse templo, a gente já viu muitos estudiosos, eruditos, falar de forma tão literal quanto você acabou de citar aqui. A literalidade do texto, apontando exatamente para Cristo. Porque hoje eles não têm o Messias como seu Messias. Eles não têm Jesus como seu Messias. Então, quando esse aqui se tornar literal na vida deles, isso vai ser um memorial, assim como a ceia para nós hoje.
Simples, né? Simples assim. Não tem tanta complicação assim. Professor, vamos encerrar. Nós temos pouquíssimos minutos, mas vamos falar sobre a santidade e a glória. A glória de Deus volta para o tempo. Isso aí porque apontando para o próprio Cristo, né? Você não tem dúvida também, né? Ponto 2, a identidade do guia celestial. Já vimos que é o próprio Cristo, esse ser que Ezequiel tem na visão. Você citou muito bem a aparência, a descrição. E falando aí da santidade, eu encerro aqui. Professor, a falta da santidade, ou a falta de santidade, provocou a retirada da glória de Deus do templo. A gente já viu aí o buraco lá na parede do templo, as abominações, os répteis. A gente já falou isso em lições anteriores. Agora, a purificação desse templo, esse período da grande tribulação, que é a purificação para o povo de Israel, a reconstrução ou a retomada desse novo templo, a glória de Deus fisicamente ali, que é o Cristo, o ápice da glória. Vamos falar dessa santidade, professor? Se o povo está em santidade, a glória permanece. É, a identidade do guia aí, né, ele fala do meu trono, meus pés, né, minha glória, né, então meu santo nome. Então a identidade de quem está guiando Ezequiel é o próprio Messias, né? É, e aí essa santidade para sempre aí é um marco, né? É o que vai marcar o retorno desse Messias, né? O povo se arrepender num nível de reconhecer, né, a sua falha, e clamar pela misericórdia, e o Messias vem para libertar esse povo, né? E a partir daí esse povo é purificado, né? A cidade é pura, o povo é puro, tudo é purificado. E aí, daí em diante, é santidade, até o final. Né? A santidade é a marca, né, daqueles que andam com Deus, né, e provam do que Ele fez, né, na cruz, principalmente. O resultado disso será sempre um caminho de santidade, né, de santificação, de pureza. E esse é o sentido aí desses 8 últimos capítulos de Ezequiel, né? Professor, obrigado por hoje, tá? É isso. Como sempre, a gente sempre fala. Nos despedimos aqui e você ficou curioso com muita coisa que nós falamos aqui? Quero te convidar a participar dessa lição em uma das nossas igrejas, que geralmente acontece aos domingos de 8 às 10 da manhã. Você é o nosso convidado especial. Tenho certeza que você vai ser edificado pela palavra de Deus e essa palavra vai agregar muito à sua vida.